Olá pessoal, bom dia. Começando mais um vídeo novo aqui no canal. Não estranho o começo desse canal, desse vídeo, mas é porque eu acordei agora. Hoje eu vou fazer um vlog diário. Um vídeo diferente, né? Aqui no canal. E vou começar esse vídeo bem diferente. Vou mostrar pra vocês meu dia a dia. Mostrar pra vocês arrumando a casa, organizando a casa. Beleza? Então é isso, vou mostrar meu dia a dia pra vocês. Não reparem nessa minha cara de sono que tá horrível, tá ridícula, mas é isso aí, beleza? Então vamos nessa. Ah, pessoal, sobre a série de vídeos sobre festa que eu disse que eu vou fazer, eu vou fazer, tá? Eu não desisti, mas é porque como os vídeos são muitos vídeos nessa série e são muitas coisas detalhadas, aí por isso tá essa demora de eu colocar, beleza? Mas vai ter sim um vídeo, tá? A série de vídeos com a temática de festas, beleza? Onde eu vou estar trazendo nesse vídeo para vocês dicas de lembrancinhas, de decoração, que tipos de comida você servir, comidas práticas, rápido, assim, fáceis para você fazer, para servir seus convidados e que gastem pouco e que você vai servir muito bem sua festa, beleza? As lembrancinhas, a decoração, tudo que envolve uma festa. Beleza? Mas eu não esqueci dessa série de vídeos. Beleza? Mas eu vou estar fazendo. Já comecei a gravar os vídeos, mas é porque eu quero colocar realmente quando tiver já uma boa parte tudo gravada. Beleza? Mas já estou em gravação já, estou gravando tudo direitinho, já estou gravando os vídeos, já estou fazendo e está tudo certo. Só falta postar, mas eu quero que semana que vem já estarei postando. Beleza? Sem falta. E é isso aí. Eu amo essa música. Está cantando. É pra adorar. Meu Criador. Vamos lá começar a arrumar a casa agora. Eu não divido com ninguém.
nunca pensei que ser dono de casa era tão difícil assim. E tão cansativo. Pois é, no caso não, viu? Não é fácil, não é fácil. Vida de dono de casa, arquiteto, produtor de eventos, cerimonial, decorador, youtuber. É muito difícil, cansa. Mas se você quiser estar disposta a casar comigo, eu aceito numa boa. Se candidate. Pois é, eu sou um ótimo dono de casa. É cama, comida e roupa lavada. Beleza? Então. É isso. Vamos lá que ainda não acabou. Gente, vida de dono de casa é muito difícil, né? Eu dei uma paradinha, vou ter que ir ali com minha avó. Ali no centro e já eu volto com mais faxina. Que ainda falta o banheiro. Ainda falta o banheiro, então até já. Bom, pessoal, cheguei da rua agora. Eu não passei mais de 2 horas andando assim com minha avó no centro aqui de Paulista. E quero aproveitar e falar pra vocês, e eu vou terminar o vlog por aqui, tá? Não vou continuar, porque eu tô muito cansado. Mas, tenho problema mais ou menos com o meu dia a dia aqui, né? Quer dizer, não é todos os dias que eu arrumo a casa, né? Mas, é isso aí, beleza? Quero deixar um recado pra vocês também, que... Ai! Eu tava falando com minha amiga... do canal Pra Você Mulher, a Fabiola, que já passou muitas vezes aqui. Eu tô pensando, gente, em fazer um encontrinho, tá? Um encontrinho. Eu, ela e mais outras youtubers daqui, de Pernambuco. Eu falei com ela e elas aceitaram fazer. A gente não tem data nem hora, e local marcado ainda, beleza? Mas eu creio que no próximo vídeo, com certeza, a gente já vai ter, eu já vou estar divulgando isso aqui pra vocês, beleza? Mas pra você que é cara aqui de Recife, de Pernambuco, que quer participar desse encontro, comenta aqui embaixo que eu vou falar tudo pra vocês, tudo detalhado, local, hora, tudinho, quando tiver tudo certo, beleza? Mas mesmo assim, no próximo vídeo eu vou estar falando sobre esse encontro de novo, beleza? Já com horário, horário, data, hora, tudo, local, tudo certo, beleza? Então, se você quiser participar, que é daqui de Pernambuco, é só comentar aqui embaixo que eu vou estar respondendo pra você, tá ok? Quando tiver já tudo certo. Tá ok? Vai ser eu e mais 7 pessoas que tem canal aqui, que eu conheço, geralmente aqui de Pernambuco, são próximos a mim. Então, é isso. Beleza? Então vocês já ficam avisados aí, já ficam cientes de tudo.
beleza? Então, você que não é inscrito aqui no canal, se inscreve no canal, ativa o sininho, tá? Pra receber todas as notificações, você receba a notificação quando colocar um vídeo novo aqui, beleza? Comenta aqui embaixo, dá sugestões de vídeos, dá like aí, beleza? Compartilha no Facebook para divulgar bastante esse canal, beleza? Então é isso, fique com Deus, por enquanto, tá certo, pessoal? Ah, e lembrando, sobre a série de vídeos de festas, a partir da próxima semana, com certeza, eu já vou estar fazendo, tá, gente? Porque eu já comecei a gravar os tutoriais, tudo direitinho, passo a passo, tudo direitinho, mas quando tiver com uma boa parte de vídeos já gravadas, uma boa quantidade de vídeos gravados, aí eu começo a colocar no YouTube, beleza? Então é isso, fique com Deus mais uma vez, um beijo grande pra vocês, até a próxima, até o próximo vídeo e tchau, tchau!